Now for a couple of nights, need to rebuild myself to come alive. It all makes sense. O Quebrando a Rotina veio conhecer a Cachoeira Véu da Noiva em Magé. Vem com a gente e curta esse passeio. O Véu da Noiva, também conhecido como Cachoeira Grande, é uma das cachoeiras mais famosas do município de Magé, na região metropolitana do Rio de Janeiro. Durante o percurso para a Cachoeira Véu da Noiva, vamos nos deparar com vários acessos entre as casas e bares locais para diversas piscinas naturais e cachoeiras menores, sendo uma opção para os dias mais quentes, onde a cachoeira principal fica bem disputada. Para você que busca um espaço com mais tranquilidade nas altas temporadas, é uma boa escolha. Voltando para a trilha e seguindo para o portão da SEDAI, que fica próximo à cachoeira principal, vamos fazer um pequeno desvio para curtir o visual da Cachoeira da Ponte, que fica a 5 minutos da Véu da Noiva. Além de ser uma boa opção para se banhar, ela tem uma vista muito bonita para a tão famosa Véu da Noiva. Após muito caminhar e conhecer vários poços naturais pelo caminho, chegamos à Cachoeira Véu da Noiva, que tem aproximadamente 110 metros de altura. Essa cachoeira é considerada uma das mais altas do estado do Rio de Janeiro, e encanta os amantes da natureza com a bela queda das águas e as piscinas naturais ali formadas. Acima da Véu da Noiva existe uma antiga represa que pode ser visitada com uma vista incrível para as montanhas da região. Para chegar a ela é necessário subir pelas pedras à esquerda da cachoeira e fazer uma trilha. Não recomendamos que faça essa subida sozinho. O local é perigoso, tem risco de acidente. Sugerimos que contrate um guia experiente que te conduza com segurança pelo local. O município de Magé teve grande importância durante a época do Império. Com ampla rede hidrográfica, foi uma importante cidade portuária, escoando para o Rio de Janeiro toda a sua produção agrícola, e conta hoje com uma vasta opção de cachoeiras. Na descrição desse vídeo, vamos deixar mais detalhes de como chegar de carro ou de ônibus. To be
Esse vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou, não esqueça de curtir, compartilhar com seus amigos, se inscrever em nosso canal para acompanhar os próximos vídeos. Até o próximo vídeo.